Bom dia, minha gente, estamos aqui para mais um vídeo no canal. Opa, mão, estávamos tirando aqui o lixo daqui, ó. Umas folhas que a gente fez umas podas aí para queimar, mas a gente não teve tempo de queimar. Aí a gente tinha esse resto de tronco lá embaixo, ó. A gente armazenou, já tem uns 2 anos eu acho, não, que essa árvore foi podada lá da frente. Aí a gente tinha outra pilha dela ali, essa que vai ser nossa fogueira, né? Aí a gente tá levando os excessos aqui de mato, poda que a gente fez e subindo elas, ó. Meus sobrinhos estão ali, Jonathan, Maria ali, estão brincando, mas sabe. Manhã tá ali, ó. Bom dia, gente. Ela tá no fogo lá, ó. Oi, Maria Liz, essa é minha sobrinha, filha da minha irmã Daiane. Liz. Oi. Bom dia, gente. Tá aqui trabalhando, viu? Amanhã já catou feijão. E ali é Jonathan. Oi. Oi. Savinho. Oi. E aí, manhã? Manhã não tá fazendo nada, só tá comendo. Tá tentando pegar o coco, minha gente, aqui, ó. E ele pega, que ele não quer deixar ninguém pegar o coco, ó. Doente, meu coco, esse cachorro. Ó, ó. Boa tarde, minha gente, aqui continuação, viu? O menino o menino não tá grande não, viu? Mas o importante é ter. Amanhã vai fazer o mingauzinho de milho e a comida, esse negócio típico da época que a gente tá agora, só no próximo vídeo, né? Aqui esse daqui foi da nossa horta, que não cresceu muito, ó. Mas dá pra fazer um mingauzinho, uma canjiquinha.
Ó, estão tudo trabalhando aqui, ó. Já almoçamos. Né? Já colocamos aqui o balãozinho. Amanhã colocou aí a bandeirola. Ai, ele veio, viu? Nego. Ó, não pode não. Já tá tudo pronto, minha gente. Aliás, não, né? Amanhã ainda vai colocar aqui umas palhas de coco, né, amanhã? Vai arrumar aqui. Isso fica pro próximo vídeo. Hein? Tchau e até o próximo vídeo da manhã.